Boa tarde, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos resolver mais uma questão de exame de suficiência, mas antes eu peço que vocês cliquem neste link para estar inscrevendo-se no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique você vai ter acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar se dando bem no exame de suficiência e estar progredindo na carreira. Hoje vamos resolver uma questão do exame de suficiência de técnico, né, que é na primeira prova do ano de 2014, na questão 31. O assunto é direito tributário, que é um assunto bastante interessante. Vamos estar resolvendo ela aí juntos. 31. Assinale a opção que apresenta apenas tributos de competência dos estados e do Distrito Federal. Aí ele dá aqui as quatro alternativas com vários impostos, né, vários tributos, e a gente tem que estar identificando apenas aqueles que é de competência dos estados e do Distrito Federal. Para estar resolvendo esse tipo de questão aqui, você teria que conhecer, né, quais são os impostos estaduais, né, o que é municipal, o que é federal, e apenas usar, né, para responder a questão, os impostos estaduais. Quais são os principais tributos estaduais aí, né? Impostos estaduais do Distrito Federal. Os impostos estaduais são aqueles destinados aos governos dos estados, né, e do Distrito Federal. São eles, né? O ICMS, né, famoso ICMS, que é o Imposto sobre Circulação de Mercadorias, né, incide sobre o transporte interestadual, intermunicipal e telefonia. Famoso ICMS, todo mundo conhece. O IPVA, né, que é o Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, também é estadual, né? E o ITCMD, né, Imposto sobre a Transmissão de Causa Mortis e Doação, que incide sobre a herança. Estava conversando com um amigo, né, ele acabou errando essa questão porque ele não conhecia o ITCMD, que não é muito conhecido, assim, né, não é muito do nosso dia a dia, que é o Imposto sobre a Transmissão, Causa Mortis e Doação. Ele incide sempre sobre a herança e ele é estadual, né? Conhecendo esses três impostos estaduais aí, né, a gente consegue responder a questão, né? Logo de cara a gente vai ver que é o gabarito letra A, né? Veja aqui na letra A. Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, nosso IPVA, como foi visto lá atrás. O Imposto sobre a Transmissão de Bens, Causa Mortis e Doações, né, como foi visto ali atrás. E o Imposto sobre a Circulação de Mercadorias, Serviços, Transporte e Comunicação, o famoso ICMS, né? Portanto, aí gabarito letra A, né? Bastava apenas conhecer esses três impostos, saber que ele é de competência estadual, que aí você conseguiria resolver essa questão. Para estar facilitando aí, para estar melhorando nossos estudos, vamos ver também os impostos municipais e os federais, os principais deles. Os impostos municipais são aqueles destinados ao governo municipal, né? Lógico. São eles, é o IPTU, né? Imposto sobre a Propriedade Predial e Territorial Urbana, aquele que a gente paga todo ano aí no começo, né, sobre as nossas casas. Enfim, o ISS, que é o Imposto sobre Serviço, né, que ele é cobrado das empresas que prestam serviço. E o ITBI, Imposto sobre Transmissão de Bens Inter Vivos, incide sobre a mudança de propriedade de imóveis. Esses aí são os impostos principais municipais, né? Vamos ver agora um pouquinho aí dos impostos federais, né? Tem o Imposto de Importação, né? Tem o Imposto de Exportação, o Imposto de Renda, que a gente está muito habituado a ver ele todo ano aí, né? Tem o da pessoa física e da pessoa jurídica, o IPI, né, que é o Imposto sobre Produtos Industrializados, o IOF, que é o Imposto sobre Operações de Crédito, Câmbio, Seguro ou relativos a títulos de valores imobiliários, Imposto sobre Propriedade Territorial Rural e o Imposto sobre Grandes Fortunas, que é, apesar dele não estar sendo cobrado, né, se a União quiser cobrar, ele pode instituir o Imposto sobre Grandes Fortunas. Apesar que é muito difícil, porque eles querem instituir esse Imposto sobre Grandes Fortunas, porque no nosso... Você sabe, né? Eles não querem tributar grandes fortunas, porque não é interessante para os políticos, enfim. Até hoje nunca fizeram e provavelmente nunca vão fazer, né? Que político quer ser tributado ali, né, sobre suas grandes fortunas? Nenhum, né? Então, dá para entender por que que esse imposto aí nunca foi instituído. E se ficou alguma dúvida, eu peço que envie um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, vou ter o maior prazer em respondê-las. Também peço que clique neste link para estar inscrevendo-se no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique você vai ter acesso a várias questões comentadas. Material totalmente grátis para estar dando o exame de suficiência e estar se dando bem na carreira. Muito obrigado às 500 mil visualizações que tivemos no YouTube e até a próxima. Sucesso aí, valeu, fui!